Elô fala o seguinte, Brisda perguntou, né? Brisda, dá uma dica para algumas equipes que ainda estão começando. Então, vou dar três dicas. Primeira dica para você que está começando, lê o torneio, lê sobre as rubricas do torneio, lê sobre os processos do torneio. Então, o site da competição tem vários detalhes sobre como é que é a competição, vários detalhes de como é que é o desafio, quais são as normas. Então, esse seria o primeiro detalhe que eu faria, caso eu estivesse começando, apresentar a competição. Então, é muito importante apresentar a competição. Segunda dica que eu daria, tenta buscar vídeos no YouTube para você conseguir aprender, seja de construção, seja de programação. No primeiro momento, copia mesmo. Ah, eu vi um robô lá, vi um sistema assim, copia, tenta replicar ele no seu robô e ver como fica, ver o que você acha. Mesma coisa para programação, achou uma coisa de uma programação interessante? Copia, faz igual, vê como fica. E aí, ao longo do tempo, você vai aperfeiçoando, você vai vendo coisas para mudar, mas é importante você ver vídeos, seja de construção, seja de programação, para te dar uma certa base, te dar um certo norte. Então, você conseguir ali armazenar alguns conhecimentos na sua caixinha de ferramentas para poder aplicar com o tempo. No começo, a gente acaba copiando muitas coisas, aplicando muitas coisas que a gente viu na internet ou de outras equipes mais experientes que a gente vê e colocando isso tudo numa, fazendo um robô de retalhos, assim. Uma coisa interessante que você achou em um vídeo, coloca, de outro também, de uma equipe que a gente viu também, e aí vai fazendo uma mistura. Então isso no começo é importante. E a terceira dica que eu posso dar para uma equipe que está começando é tentar fazer reuniões, pelo menos uma reunião semanal com toda a equipe, para que todos estejam inteirados sobre como é que tá sendo as etapas da equipe, o que, que tá, cada um está fazendo, quais estão sendo os aprendizados de cada um. Acho que essas reuniões, pelo menos uma vez por semana, é importante para uma equipe, para criar esse costume e criar essa interação. Então, seriam essas três dicas que eu daria. E focar muito em vídeo. Tem o meu canal, que tem muitos vídeos de iniciantes, de como começar na robótica, como começar nas competições. Então, tem uma live sobre isso, se não me engano, lá. Como começar na robótica, como começar nas competições de robótica. Então, lá eu dou várias dicas de como é que você pode começar, o que você pode aprender primeiro, o que você pode aprender depois, e entre outros detalhes.